quase que não dá tempo de eu chegar pra gravar com vocês. Mas ó, no vídeo de hoje eu vou te mostrar como conseguir fazer vídeos com aspecto cinematográfico usando técnicas bastante simples. Se liga aí que tá bem legal. Uma coisa muito importante que vocês têm que se ligar com relação a esse lance do aspecto de cinema é o seguinte: é um conjunto de técnicas que vai te ajudar a chegar nesse resultado. Não ache que simplesmente por ter uma câmera de cinema você vai conseguir um visual tão parecido com o que se consegue no cinema. Mas também não ache que a gente vai conseguir fazer milagres aqui usando essas técnicas que eu vou passar pra você. Mas eu tenho certeza que se você fizer tudo direitinho você vai conseguir um resultado muito legal. Algumas coisas que te ajudam a criar esse look cinematográfico, esse visual de cinema. Eu poderia listar aqui pra você a direção de arte da sua cena, então tanto o figurino que as pessoas estão utilizando, as coisas que estão em cena, principalmente a iluminação da sua cena, a forma como o esquema de iluminação foi montado, a exposição da sua cena, se você fez a exposição correta na hora de captar as suas imagens, vai ficar muito mais fácil de melhorar tudo isso na edição, a própria composição da sua cena, onde estão posicionados os objetos, o assunto do seu vídeo, o ângulo de tomada, se o ângulo tá no nível dos olhos, se ele tá acima, tá abaixo, tá de lado e principalmente por que que você tá usando esse ângulo, e até mesmo a própria câmera e principalmente a lente que você está usando vão interferir nesse resultado. No cinema usa-se bastante um tipo de lente chamado de lente anamórfica, que entrega um resultado bastante diferente das lentes que a gente tá acostumado a usar nas nossas câmeras DSLR, mirrorless e por aí vai. A lente também vai influenciar na nitidez, ou o quanto de detalhes que você consegue enxergar no seu vídeo, e no cinema normalmente a nitidez é bastante alta. Claro que isso pode variar bastante, mas é bom ter isso em mente para você saber o resultado que você pode alcançar com o seu equipamento. Mas além de tudo isso, eu vou deixar uma lista de coisas práticas que você pode fazer para alcançar esse resultado de look cinematográfico no seu vídeo. A primeira coisa que a galera sempre pensa quando a gente fala de look cinematográfico são aquelas barras pretas em cima e embaixo, as famosas letterboxes. Eu já até ensinei um jeito de colocar isso no seu vídeo usando aquele template em PNG. Você coloca uma imagem por cima do vídeo e fica tudo certo. Mas aquela não é a melhor forma de se conseguir esse resultado. Eu sugiro pra você criar um projeto no aspecto real de cinema, na proporção correta. O aspecto mais famoso do cinema é o 2.35. E se você estiver gravando um vídeo em Full HD e queira utilizar esse aspecto no seu vídeo, você vai usar o tamanho 1920x817. Se você quiser um aspecto um pouquinho maior ou um pouquinho menor, você pode usar outros valores, como por exemplo o aspecto 2.44 ou 2.1. Aí na tela estão aparecendo esses formatos, essas resoluções que você pode usar no seu projeto para ter esse aspecto cinematográfico de proporção. Outra coisa que você pode fazer também é utilizar um equipamento que vá te ajudar a conseguir esse look mais cinematográfico. Vocês viram no comecinho do vídeo aquelas cenas de ação que a gente gravou? Tudo isso a gente gravou utilizando um acessório chamado de shoulder rig, que é um acessório que você coloca a sua câmera e pode apoiá-la no seu ombro. Dessa forma você consegue fazer aquele mesmo movimento de mão, sabe? O movimento handheld que a gente chama, mas com muito mais estabilidade. Quando você usa sua mão para filmar com a sua câmera, acontecem muitas microvibrações, por assim dizer, e aí a imagem fica bastante tremida. No nosso caso, usando o shoulder rig, essas imagens ficam com uma estabilidade muito mais legal. É claro, ele não estabiliza as suas imagens como um gimbal eletrônico ou como um steadicam, mas ainda assim ele te dá um look bastante natural e fluido nos movimentos da sua câmera. Outra coisa que a gente também está utilizando aqui nesse vídeo são os filtros ND, ou Neutral Density, ou em português, densidade neutra. Esses filtros permitem que a gente utilize uma abertura na nossa lente muito maior e capte imagens que o dynamic range da câmera não permitiria sem o filtro. Nesse caso aqui que você está vendo, eu estou bem exposto, enquanto o céu atrás de mim também está bem visível. E isso é ótimo e só foi possibilitado graças ao filtro ND. Basicamente, o filtro ND serve para escurecer um pouquinho as suas imagens. E aí você pode estar se perguntando: mas Matheus, onde que eu vou conseguir encontrar esses equipamentos que você está utilizando? A gente aqui no Brainstorm conseguiu esses equipamentos através da Banggood. A Banggood é uma loja chinesa que está chegando agora aqui no Brasil e vende bastante equipamentos de altíssima qualidade.
qualidade. Dentre eles, esse shoulder rig que a gente pegou e também esse jogo de filtros ND que a gente também tá usando. E aí você pode pensar, pô, os caras são uma loja chinesa e tal, será que é confiável mesmo? Bom, só você observar que os caras são parceiros oficiais da DJI. Então, se tipo, seu drone tá precisando de peças, você com certeza vai conseguir achar essas peças na Banggood. Ou então, se você quer comprar um crane, eles também distribuem cranes da Zion e tudo mais. E se você também quiser os acessórios que a gente tá usando aqui nesse vídeo do Brainstorm, os links estarão direto aí na descrição. E além de tudo isso que eu falei, a gente ainda tem a parte da edição, a nossa pós-produção. Basicamente, o que eu sugiro pra você é estude bastante a parte de correção de cores e também a parte de color grading. Essas duas coisas vão fazer completa diferença no resultado final do seu vídeo e elas que vão poder te entregar resultados ainda mais cinematográficos. Uma dica de color grading que eu te dou é de dessaturar as sombras, as partes mais escuras da sua imagem. Isso vai fazer com que você consiga um resultado muito mais próximo do aspecto cinematográfico. Outro estilo de color grading que você vai ter também é o chamado Bleach Bypass, que é um estilo de alto contraste bastante usado por diferentes filmes. É interessante você também pensar em paletas de cores e como utilizá-las de forma natural nos seus vídeos para conseguir um look ainda mais bonito, ainda mais próximo do cinema. Tudo isso, inclusive, eu ensinei no meu curso Edite Como Artista. Se você tiver interesse em conhecer o Edite Como Artista, vou deixar o link aí na descrição também. É um curso voltado para essa parte de pós-produção de vídeos e como conseguir visuais bonitos nos nossos filmes. E é claro que não é só de visual que é feito um vídeo, a gente tem a parte do áudio também. E eu queria indicar pra vocês um outro vídeo aqui do Brainstorm Tutoriais, onde eu falo da importância dos efeitos sonoros. Tá no card aqui em cima, você vai conseguir pegar bastantes insights legais pra aplicar na edição do seu próximo vídeo também. E aí, tem mais alguma técnica que você usa pra deixar os seus vídeos com mais cara de cinema? Me conta nos comentários aí embaixo. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no Brainstorm pra não perder os próximos. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até a próxima. Tchau!